Olá, boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta. Estamos de volta depois de um tempo aqui em que a gente tirou umas férias, férias forenses também, os advogados todos aproveitaram e também tiraram uns dias, e nós estamos de volta aqui para tratar diariamente com vocês de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família, direito previdenciário, direito tributário, que é o direito comercial, e direito, já falei, direito previdenciário, né? Então vocês podem ligar para cá, podem telefonar para cá, podem mandar um e-mail. E os nossos endereços são esses que eu vou repetir, vou mostrar para vocês aí. consumidoremPauta@tve.com.br, que é o nosso e-mail. Vocês podem mandar podem telefonar para 3230 1530, que é o telefone direto aqui da TVE, ou podem então mandar um WhatsApp com uma mensagem de texto perguntando para 985-946-773. Vou repetir, 985-946-773. Então, todos esses endereços estão à disposição de vocês para que vocês perguntem. Perguntem, porque as perguntas realmente chegam. Eu tive uma surpresa muito grande, cheguei aqui, tem uma série de perguntas para fazer para vocês e que a gente vai colocando em dia à medida do possível. Tá bem? Hoje nós vamos conversar de direito do consumidor e eu já vou dizer para vocês quem é o convidado de hoje que está aqui nesse programa, nesse nosso retorno. Primeiro eu quero mandar um abraço para o Ademir, que eu encontrei numa farmácia lá na Rua da Praia, e para a esposa dele, que é a dona Eliane. Eles moram num bairro Maitá, eles são, na verdade, lá de perto de Bagé, Hulha Negra. Hulha Negra. Então, eles são ouvintes assíduos, são telespectadores assíduos desse programa. Muito obrigado, Ademir, muito obrigado, Eliane. Grande abraço para vocês. A dona Irene, que eu encontrei no supermercado, que também é telespectadora desse programa assídua, e várias pessoas que me cumprimentam e me cumprimentaram aqui e na praia. Tá bom? Grande abraço para vocês. Hoje nós estamos retornando com o direito do consumidor e eu tenho o prazer enorme de receber aqui essa figura que, mais do que qualquer coisa, é um amigo que eu tenho já há muito tempo aqui, bem do lado esquerdo do coração. Tá bem? Professor Cláudio Bonato. Boa noite, professor. Tudo bem? Boa noite, Machado Filho. Boa noite, telespectadores. Tudo bem? É sempre uma honra retornar a esta casa que eu considero o meu segundo lar. Que Desde bom, professor. 2003, né, Machado É, Filho, mais ou menos por que aí. a gente está Vamos aí. começar a falar em muito tempo passado, Não, assim, porque não, mas sabe que isso é rejuvenesce a gente. rejuvenesce, Porque é um trabalho, como você falou aí, que você é atacado na rua. Eu também, no pois supermercado, é. muitas pessoas vêm agradecer pelos ensinamentos, vamos dizer assim, que este programa proporciona às pessoas. Uma pergunta de uma pessoa, ela se transmite a diversos problemas similares de outras pessoas. Então, esse programa, ele deve permanecer sempre, e a TVE está de parabéns com um programa de tamanha audiência. Professor, hoje de tarde teve um Tive, compromisso para que eu mim, o gostaria orgulho. muito que ele citasse aqui, Eu porque fui. realmente é uma coisa excepcional que aconteceu na vida dos gaúchos hoje. Isso, eu fui na posse do novo presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, desembargador Voltaire de Lima Moraes, que eu tive a honra de trabalhar 4 anos junto com ele, na assessoria, quando procurador-geral de Justiça. E o desembargador Voltaire, um discurso memorável. Hoje à tarde, no tribunal, perante o pleno do tribunal, lotado o plenário lá do Tribunal de Justiça, e eu quero desejar ao desembargador Voltaire e aos seus familiares todo sucesso. E tenho a certeza, a população do Rio Grande, que o desembargador Voltaire fará um excelente trabalho na presidência do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul. Meu grande abraço, meu amigo desembargador Voltaire, sucesso nessa grande empreitada de presidir o nosso tribunal, tribunal considerado pelo Conselho Nacional de Justiça o melhor tribunal do Brasil. Parabéns a todos os magistrados, os desembargadores do nosso tribunal e que orgulhe o povo do Rio Grande. Sucesso, desembargador Voltaire.
Professor, a primeira pergunta que eu vou lhe fazer hoje é da telespectadora Maria Helena, ela é aqui de Porto Alegre. Ela esteve numa loja no centro histórico, onde todos os produtos custam R$10. Ao passar pelo caixa, ela viu, foi verificar na bolsa dela, ela não tinha dinheiro na carteira. Então ela decidiu pagar com um cartão. A atendente disse que pagamento com cartão, o valor aumentava em R$1. Ela quer saber se isso é verdade e ela desistiu da compra. Está errado. Eu já disse neste programa. Não é isso que a lei estipula. Claro que mutatis mutandis vai dar a mesma coisa. Mas os lojistas têm que colocar o preço normal, real. Está lá o preço. Quem pagar em cash, dinheiro, cash vivo, tem um desconto de 10%. Ao invés de pagar 11, vai pagar 10. O que não pode, porque a diferencia, discrimina, porque a compra com cartão é considerada compra à vista, eu já falei aqui. Claro. Então, não quer dar desconto? Ah, então, bota o preço 11. Agora, se pagar em dinheiro é 10. E isso a lei faculta ao lojista. Se o PROCON, e essa senhora, for, a Maria Helena, reclamar no PROCON, o PROCON vai dar uma multa nessa loja. Claro. Por quê? Porque não pode aumentar, pode dar desconto quando o preço é em dinheiro, em moeda sonante, quando é pago em moeda sonante. Está errado, viu, Maria Helena? Represente contra essa loja ou não vá mais, vá noutra. Tem tantas aí de tudo por 10, eu não iria mais nessa loja, isso aí odeia consumidor. Uma pergunta aqui, professor, da dona Lúcia Só. Ela diz que desde 1999... consumo pouca água, média de 26 por mês, e em abril de 2018, o DMAI deu 1.582,75. Ah, tá. Em 11 de 2019, 2.562. Colocou o juro de quase 70%. Em janeiro de 2020, R$1.277,15. Não tenho piscina, nem cano furado, fui à Defensoria Pública e o defensor disse para eu deixar assim, pois caduca em 5 anos. Como pode não ter vergonha de receber um alto salário e não defender a população? Ele ganha para isso. E ela pergunta, o que ela faz, professor? Lastimo, né? A resposta do defensor público, tem pessoas que não querem ver o seu nome sujo, né? Porque o DMAI vai colocá-la no SPC. E você está com tudo a demonstrar aí, está com razão. Então, o que, que eu faria no seu lugar, Lúcia? Não precisa de advogado, porque o débito aí é menor do que 20 salários mínimos, entra no Juizado Especial Civil contra o DMAI. Por quê? Eles têm que verificar isso aí, não pode. Normalmente você paga todo esse tempo R$26, R$28 por mês, daqui a pouco vem R$1.200. Tem alguma coisa errada. Ou o hidrômetro enlouqueceu, está marcando até o ar que respira o relógio. Está errado. Então você vai e reclama. Agora você já foi lá no próprio DMAI falar com eles, explicar para eles? Está errado. O DMAI tem que ir lá fazer uma aferição nesse hidrômetro. Está errado. Está errado. Está tudo indicando que está errado. Agora, não resolveu, Lúcio, administrativamente, junto ao DMAI, eu acredito que você vai resolver, porque é uma excelente prestadora de serviço público. Se não resolver, entra na justiça contra eles. Acho que você pode entrar no Juizado Especial Civil, sim. Não tem lá vedação contra órgão público, não, até não. 20 salários mínimos. Não reclame, não precisa de defensor público nem de advogado, tá? Lastimo a defensoria aí, que presta um excelente trabalho, lhe dá. Eu acho que não foi defensor público, mas tudo bem, deve ter sido um estagiário. Mas não deveria dar essa resposta para você, não. Não deixa assim que prescreve 5 anos, mas o que é isso? Prescreve o direito do DMAI de cobrar, mas a dívida remanesce. Não dá para entender determinada coisa. Faça isso, Lúcia. Olha aqui, doutor Bonato, o professor Bonato, a dona Maria Luísa Wodzik, sim, mora na cidade de Erechim.
Compramos uma Smart TV 42, LG, 42 polegadas, online, de uma determinada loja aqui, na Black Friday. Com cartão de crédito, débito total em 1º de janeiro de 2020. A entrega era até 17/12, pois era um presente de Natal para um membro da família, mas não chegou. Em contato com a loja, disseram que a TV estaria na transportadora e deram um prazo de entrega até 7 de janeiro, mas nada. Reclamei, não reclamei aqui, e já passados mais de 60 dias da compra, um e-mail comunicou o prazo de entrega até 12 de fevereiro de 2020. E se não chegar, esse descaso todo não é passível de indenização por dano moral? Óbvio. Óbvio, Maria Luísa, não tenha dúvida, minha amiga. Você foi muito paciente. Ora, você compra para o Natal, já está quase no Carnaval. É. Quase no Carnaval. Daqui a pouco está outro Natal. E você não recebeu o televisor ainda. É óbvio que isso tem preço. Eu, se fosse você, Maria Luísa, o televisor deve custar menos de 20 salários mínimos, não é? Então, vá no Juizado Especial, no foro aí de Erechim, procure se orientar onde é que é o Juizado Especial Civil e entre com a reclamação contra essa loja e contra o fabricante, que são solidários na responsabilidade. Não adianta querer passar a responsabilidade para a transportadora, porque é proibida, é cláusula abusiva, passar a responsabilidade a terceiros. Tá? Então, a loja que você comprou é a principal responsável, mas o fabricante do televisor, porque a loja é longa-manos, né, a extensão do fabricante, também o fabricante responde. Então, entra com uma ação judicial contra essa loja aí, contra o fabricante do televisor, pedindo, inclusive, dano moral, sim, Maria Luísa, que você comprou para o Natal. Já estamos quase na Páscoa, o Carnaval, e você não recebeu o televisor ainda. Tá? Isso tudo tem preço, sim. E só assim, pedagogicamente, quando nós buscarmos os nossos direitos, nós vamos ter respeitados estes mesmos direitos. Muito obrigado pela pergunta, Maria Luísa. Faça isso, que você está com toda a razão. É, a Maria Luísa, a gente fazendo uma brincadeira aqui, ela podia aproveitar e dar o televisor de Páscoa, né? De Páscoa. Claro, ela queria dar de Natal. Mas demorou tanto que ela pode dar de Páscoa. Daqui a pouco, logo de 40 dias depois do Carnaval, é a Páscoa. É a Páscoa, claro. Olha, Machado, não, é brincadeira, né? As pessoas não gostam. Né? É inacreditável. Tá? Uma telespectadora que pede para não ser identificada, professor Banato, mas ela mora na cidade de Gravataí. Certo. Ela disse que uma amiga dela entrou num supermercado e o segurança exigiu que ela guardasse a bolsa em um guarda-volumes. Ela bateu boca até ele desistir, mas ele a seguiu o tempo todo. Já me falaram que isso é normal nesse mercado. Acho constrangedor. E ela quer saber se eles podem fazer isso. Não pode fazer isso, não. É constrangedor, se infere a dignidade das pessoas. Telespectadora anônima, fale para essa sua amiga ou vá acompanhar de uma outra pessoa, sem que esse vigilante lá veja, né? Filme tudo isso, grave tudo isso. E entra com uma ação contra esse supermercado, porque há um constrangimento, sim. E aproveite e vá aí no Ministério Público aí de Gravataí e represente contra esse supermercado. Não pode fazer isso. Tem supermercados aqui em Porto Alegre que, quando a gente entra com um volume e que eles comercializam, eles colocam dentro de um plástico e colocam ali um selo. Né? E você vai dentro com arrinco ali. Então, se quiser botar sua bolsa ali dentro e tal, desde que você não vai precisar da bolsa, obviamente, lá dentro do supermercado, né? Porque daqui a pouco fica lacrado até o dinheiro para pagar. Né? Então, não pode fazer isso, não. Tá? Constrange as pessoas, sim. Isso é o inverso do que normalmente deve acontecer. Todas as pessoas são honestas, até prova em contrário. E o que, que esse supermercado faz? Todos que entram aqui são desonestos, até que prove o contrário. Está errado. Está errado. Não é assim que se age. Grave isso e entre com uma ação judicial contra esse supermercado, que você vai ganhar. Olha aqui, professor. O Magnus Proença, ele disse que tinha um contrato com uma provedora de telefonia, provedora de internet. Por mais de 2 anos ele manteve esse contrato. Então me propuseram um aumento de velocidade. Ele aceitou.
Ele aceitou, mas depois de 10 meses ele trocou de provedora. Agora, com a nova velocidade, querem me cobrar a fidelidade na interrupção do contrato. Ele quer saber se a provedora pode fazer isso. É difícil eu te responder, Magnus, porque você fez um novo contrato e nesse novo contrato tinha uma nova cláusula de fidelidade. Se tinha, você vai ter que pagar multa, não pelo ano inteiro, pelos 2 meses faltantes. Tá? E a multa gira em torno de 10%, conforme a lei. Então, 10% dos 2 meses, porque você ficou 10 meses. E a fidelidade, como você afirma, é de 1 ano. Então, faltam 2 meses. Ele só pode lhe cobrar a multa sobre os 2 meses faltantes, porque os outros 10 meses você pagou. Está entendendo? Então, aí sim. Agora, você era cliente desta operadora e renovou o contrato, é o mesmo contrato, não tem fidelidade, porque já passou do tempo. Então eu teria que ver o contrato. Você mesmo pode dar uma olhada aí. Se foi só estendido o contrato, com a mudança do objeto, um acréscimo no objeto, na velocidade A maior, o contrato é o mesmo, não existe fidelidade, porque já passou de 1 ano. Está entendendo? Aí é o mesmo contrato, não tem multa nenhuma. Agora, se aquele contrato foi ultrapassado e você fez um novo, com nova cláusula, é um novo contrato, aí sim você tem que pagar aquela multa lá. Mas volto a frisar, pelos 2 meses faltantes somente e 10% do que você paga por mês. Tá certo. Tá certo? Coisa certa. É isso aí, tá, meu amigo? A dona Milena dos Santos, que mora na cidade de Itaqui, professor. Bela cidade. Ela diz o seguinte, e isso aqui é uma coisa que realmente está acontecendo, e por demais, como se diz em São Gabriel. Gostaria que vocês fizessem um alerta sobre os empréstimos online, onde o atendente pede uma taxa para depositar o dinheiro e acaba não depositando. Uma amiga minha caiu nesse golpe, diz a dona Milena. Mas claro que isso é. Mas os estelionatários estão aí, a polícia corre sempre atrás. Eles sempre inventam um método novo. E a nossa população cai nesses contos. Olha, você deposita tanto na minha conta, lá na conta tal, tal, que daqui a pouco vai ser. Mas o que é isso? Mas não se faz isso. É óbvio que é conto do vigário. Mas eu não sei quando é que nós vamos parar de acreditar, Machado. É. Aí, claro, né? Ah, eu vou depositar, porque aí vão me dar um empréstimo. Vai pessoalmente lá, ou então fale com empresas sérias, empresas que têm nome. Não, parece lá um. Quanto que tem que depositar? 5 mil? Ah, eu vou depositar. Quanto é que vocês vão me dar? 50? Aí os 5 foi. E nunca mais um verso meu terá. Nunca mais. Nem Jesus Cristo faz retornar. Claro. Com todo o respeito. Não façam isso, Milena. Não faça isso, minha amiga, tá? Eu represente o contexto pessoal na delegacia de polícia. Agora vai ser complicado, tá? Nós estamos aqui respondendo perguntas. O professor Cláudio Bonassi está respondendo perguntas que estão chegando por telefone aqui para a gente. Então, vou aproveitar mais uma, professor. Vamos lá. É de um telespectador que pede para não ser identificado. Certo. E ele mora na cidade, que o senhor vai gostar muito, Novo Hamburgo. Ah, sim. Adoro Novo Hamburgo. Ele tem 68 anos e foi à rodoviária comprar passagem com desconto. Isso. E disseram que com desconto só sendo sócio do sindicato dos aposentados. Ele quer saber se isso está certo e o que, que ele deve fazer. Meus amigos, o artigo 8º da Constituição Federal Brasileira diz que ninguém é obrigado a se sindicalizar ou se associar a qualquer tipo de associação ou sindicato. O Estatuto do Idoso, a Lei 10.741, diz que o idoso tem direito ao transporte municipal, intermunicipal e interestadual gratuito. Só que, para não prejudicar as empresas, são 2 idosos por viagem. 2, tem gratuidade 100%, 2 idosos em cada viagem. Ah, já preenchido. Tem 2 lugares com 50%. O senhor quer? Tem 50% nesta viagem. Se não quiser esperar a outra para ter, o 100%. Está bem? Que é o regulamento do Estatuto do Idoso nesta questão.
Mas não está escrito no Estatuto do Idoso. E se a lei não exige, é ilegal essa exigência. Ninguém é obrigado a se sindicalizar, está errado. Represente, telespectador, aí no Ministério Público, aí de Novo Hamburgo, que é o guardião da Constituição. Ninguém é obrigado a se sindicalizar. Consequentemente, essa exigência é ilegal e inconstitucional, tá bem? Eles têm que lhe dar desconto, sim, de 100% até dois lugares, 50% nos outros dois até quatro. A dona Adriana, professor Bonato, ela é fã do programa e manda uma pergunta para o senhor. Opa, vamos lá. Ela diz assim, que um determinado banco, eu vou dizer aqui, o BMG fez um... Porque eles me incomodam tanto, o BMG está telefonando todo dia me oferecendo. Sim. Só que eu, esse dia eu perguntei para a moça, se vocês vão depositar um dinheiro na minha conta? É. E eu não vou precisar pagar? É. Não, não, então não quero. Eu não quero. Não quero. Não quero. Pronto. É. Agora, se vocês vão me dar um dinheiro e eu não vou precisar pagar, bom, daí eu quero. Aí é outra história. Bom. O BMG fez um cartão de pensionista e aposentado em meu nome e não tenho contrato e nunca veio o cartão para mim. Sacaram dinheiro, retiraram a margem, gastaram o limite do cartão e tiraram o saque sem eu saber. Agora estou descontando do meu benefício total da dívida R$3.180. Mas que e eu não fiz empréstimo, não pedi cartão deles e disseram que eu fiz e tenho que pagar. Não. Ela quer saber se isso aí, a dona Adriana, quer saber se isso gera um dano moral, professor. Mas isso gera tudo. Não só o dano moral, mas principalmente o dano material que você está tendo aí. Ó. Você pagou uma coisa que não era para pagar. Não pode, ninguém pode mexer na conta salário. A conta da Previdência Social é chamada conta salário. Tem que estar expressa a sua autorização. Só o juiz de direito pode mexer nessa conta com decisão judicial. Então, Adriana, eu acho que você pode entrar no Juizado Especial. Agora, não sei se vai ter que fazer perícia aí. Vai lá no Juizado Especial, é Novo Hamburgo ou não? Da Adriana? Ela não fala. Não. Vá no foro, se for aqui de Porto Alegre, aí no foro, tem nos bairros, né? Tem no Alto Petrópolis, tem aqui no Quarto Distrito, tem no Partenon, tá, Adriana? E se for numa cidade, vá no foro e se informe se dá para entrar contra esse banco, porque senão precisa de ilação probatória, porque o Juizado Especial Civil é aquela questão célere. Se precisar fazer perícia, tem que ser na Justiça Comum. Mas eu, pela sua narrativa, entendo que é uma questão só de direito. Então você pode reclamar sim, pode pedir para estornar todo esse dinheiro para você, cobrado indevidamente e inclusive dando moral, porque agora você não dorme de noite porque mexeram na sua aposentadoria. Impressionante. É. Por isso que eu digo. Faça imediatamente isso, tá, Adriano? Ou se consulte aí com um advogado da sua confiança, porque advogado é que nem médico de família, e veja o que é melhor para fazer, tá, Adriano? Professor Bonato, olha aqui, diz assim um anônimo também da cidade de Canoas. Perto de minha casa existe um supermercado que oferece produtos mais baratos caso o cliente efetue o pagamento com o cartão da loja. Tentei pagar com outro cartão, débito, mas o preço ficava bem maior. Ele quer saber se eles podem fazer isso. É, aí é uma questão diferenciada, né? Ele está dando desconto para quem usa o cartão dele, isso é comum. Isso é comum. Ah, tem o cartão da loja, o senhor vai pagar em 10 vezes e o preço é... Eles dão desconto, eles não podem aumentar. Então o preço está lá. Pagou com qualquer cartão, menos o da loja, é X. Pagando com o da loja tem desconto. Aí está de acordo com a lei. Pode dar desconto, tá? Não pode é aumentar. Tá bem, telespectador anônimo? Tem uma outra pergunta aqui que a... telespectadora pergunta para o senhor, certo. Dona Zenaide, aqui de Porto Alegre. Ela disse que viu num site de uma loja uma oferta de um conjunto de poltronas por um preço bem acessível. Quando cheguei na loja, verifiquei que a qualidade do produto era bem inferior à que estava anunciando. Uhum. Pergunta ao professor Bonato se não se trata de propaganda enganosa. É por isso. Viu, Zenaide, essa sua pergunta é espetacular.
para que a gente consiga mostrar ao telespectador, de modo geral, qual é o objetivo da norma do artigo 49. É exatamente esse. Você vê no site o produto. Quando tem contato com o produto, não é aquilo que demonstra ser no site. Por isso que é denominada aquela compra e venda através da internet, não o presencial, como compra e venda emocional. Porque não tem contato com o produto, aí dá o direito de arrependimento. Você foi à loja e verificou que o produto não é aquilo que está sendo, que mostra na publicidade. Não, não é publicidade enganosa, só que nós temos que ter cuidado, porque a publicidade mostra os aspectos principais. Não vai mostrar por baixo, não vai mostrar pelos lados, não vai mostrar quando a gente senta, porque não tem como. Aí nós vamos ter contato físico com o produto e ele não é aquilo que nós imaginávamos. E é isso. Por isso, então, a norma do artigo 49, se você comprasse pela internet, teria direito de se arrepender. Mas você foi na loja, viu o produto. Se comprasse, era problema seu. Você não comprou. Ainda bem. Tá? Queremos mandar um abraço para vários telespectadores que telefonaram para cá. Denise, Paulo César, a Isadora, o Vilmar, Silvia. Vários telespectadores ligaram para cá e fizeram perguntas, nós não vamos poder atender hoje, vamos atender na semana que vem, na segunda-feira. Professor Cláudio Bonato, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença aqui, tive um prazer muito grande em retornar ao programa com a sua presença. Muito obrigado, da mesma forma, bom ano para todos os telespectadores. Lembrando a vocês que amanhã, terça-feira, eu estarei de volta aqui. 6h30 eu vou falar com o Dr. Paulo Dias, Dr. Diego Paim, sobre direito do trabalho. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.